Está balançando com o programa Tarde Mix. Tarde Mix é pra dançar. I feel your heart beating. Let me show you my feelings. Let love take you back to life. I believe in your healing. I don't know what's going on. Você está ouvindo a Web Rádio Clássicos do Funk. Você está curtindo Clássicos do Funk. Dance ao som do Jacaré DJ, programado pra detonar. Mixagem, o Web DJ, detonando suas melhores. In my eyes, and I want you to help me out.
swear, girl, that I love you, and I will never let go of you. Promise me, and I will promise you, let's get together, girl, 'cause I need you. I promise you, if you will promise me, that paradise is what it's gonna be. This is one DJ you don't wanna fuck with. You got knocked the fuck out, man! Man. Apresentação e mixagens, Jacaré, eu, Wesley, DJ, das antigas. Maravilha, maravilha, mas aí uma super sequência terminando muito bem com Noel, Out of Time, pra galera. Essa música é muito bacana, gosto muito desse som. Rapaz, eu não estou me ouvindo, você está me ouvindo? Então tá tudo bem, você não está me ouvindo? Tá. Então, alô, rapaz, não tá saindo alto. Ei, ei, agora eu tô me ouvindo. Ah, cheguei, cheguei. Beleza, então, galera curtindo aí. Noel com Time of Time.
Uma música super bacana aí, com certeza, pra todo galerão aí curtindo aí de montão, tá certo? Essa é mais uma super sequência aqui no Tarde Mix, que já tá rolando aí. Galera, quiser chegar aí, ó, pode chegar. Grande André Lopes, André, esqueci de tudo não, cara. Mais tarde aí, vou passar aquele esquema todo pra você. Rapaz, André pediu aquela sequência de quinta-feira que eu fiz, o nome das músicas. E eu não esqueci não, cara, tá? Tô aqui já no computador aqui de Marcelinho, já toquei até algumazinhas aqui. E daqui a pouquinho, quando terminar o programa, eu vou enviar pra vocês. Valeu, meu irmão? Ah. Isso, daqui a pouquinho tem sequência também da Marcela Alves aí, ó. Com a carinha dele, Você percebeu a maldade no olhar, não percebeu? Marcela. É isso aí, tá aí. Ah, que habilidade total, todo mundo, rapaz. Aqui a gente se vira nos 30. Tá certo, sim. Grande André Lopes já tá aí no YouTube aí com a gente também. Forte abraço, Marcelo Alves também marcando presença aqui. Show de bola. Então, galera, ó, quiser acompanhar também pelo YouTube, vai lá. Canal do Marcelo Garcia 06. Vai lá. Isso aí. André, vocês são demais. Show de bola, meu querido. Tamo junto, tá certo? É, vai de quê, Marcelo? Intervalinho rapidinho aí, na volta mais uma sequência aí com você? Não, tá certo, tá certo. Marcelo quer falar alguma coisa? Pode falar, peraí, vai. Tá, quero tranquilo. Agradecer mais uma vez a oportunidade, né, de estar aqui com vocês. E é tudo de bom, é tudo nosso. É isso aí, com certeza. Uma tarde agradabilíssima com vários amigos, é isso que conta pra gente aí, tá certo? Vamos lá então, intervalinho, já já a gente tá de volta aí. ClássicosdoFunk.net. Se liga na programação da ClássicosdoFunk.net. Segunda-feira, às 19 horas, tem o programa Baile do Magrinho. Terça-feira, às 20 horas, Eletro Melody com Valdeci DJ. Quarta-feira, às 19 horas, programa O Clássico dos Charmes com DJ Betão. Logo em seguida, às 21 horas, Dance Mania com Alexandre B1. Quinta-feira, às 19 horas, Night Club com DJ Magu. Sexta-feira, às 20 horas, Sensibilidade com Marcelo Garcia. Sábado, ao meio-dia, Farofa Mix com Valdeci DJ. Às 16 horas, Tarde Mix com os DJs Wesley e Marcelinho. Às 18 horas, Na Batida Perfeita com Jonaí DJ. A festa continua às 20 horas com Hora Extra. Domingo, às 9 horas, Manhã Charmosa com Serginho DJ. Meio-dia, versão funk com Wilson DJ. 16 horas, Porão do Vinil. Essa é a programação da ClássicosdoFunk.net. Você está curtindo Clássicos do Funk. PH Prod Studio. Trabalhamos com gravação de voz e instrumentos, mixagens e masterização, produção de beats para trap e boom bap. Também gravação de sets mixados, gravação de vinhetas para DJs e comércio em geral. Produzimos sua capa para canal de YouTube e também plataformas de stream. Contatos 22 99 602 8032, e também no Instagram @CHProdStudio. Está com problemas em seus cabos e plugs? Agora chegou a sua solução. Cabos Brother. Manutenção para cabos e microfones e instrumentos musicais. Tudo para cabos e conectores de áudio. Preços especiais para as igrejas. Cabos Brother. Telezap 21 989 50 55 34. Cabos Brother. Falar com Wallace Saração. Tudo para cabos e conectores de áudio. Cabos Brother. Can I get your hand to ride on? Just a piece of lip to bite. My feelings for you have always been real. WV Som e Luz Digital High Tech. Há mais de 10 anos no mercado, trabalhando com som e luz e efeitos especiais para o seu casamento, festa de debutantes, bodas, eventos corporativos, com os DJs especializados para atender a sua festa. WV Som e Luz Digital High Tech. Ligue, marque sua visita 21 98247 2534. Direção Wesley Valadares. WV Som e Luz, fazendo a sua festa virar um espetáculo. Você está curtindo o programa Tarde Mix. Apresentação e mixagens, Jacaré e Wesley DJ. É das antigas.
Maravilha, estamos de volta aí com o programaço Tarde Mix aqui pela ClássicosDoFunk.net e ao vivaço também no YouTube, hein? A galera quiser, corre lá, liga lá, canal do nosso amigo Marcelo Garcia 06, digita aí, ó, vai chegar, vai encontrar esses dois camaradas feios aí pra caramba aí, fazendo programaço Tarde Mix e um sem camisa ainda por cima, fazer o quê, né? Mas tá valendo, vamos que vamos, tá certo? Programaço Tarde Mix aqui pela ClássicosDoFunk.net. Deixa eu mandar um alôzaço a galera que tá no chat lá, grande Rick, lá do Espírito Santo, toda a rapaziada do Espírito Santo, carinho enorme com a gente aí. A gente só tem a agradecer o pessoal também de Minas Gerais, galera que tá no aplicativo curtindo aí o programaço Tarde Mix. Muito obrigado pela sua companhia, onde quer que você esteja. É um prazer estar com vocês aí, levando muita música boa nessa tarde de sabadão pra toda a galera, certo? Vamos lá então, mais uma super sequência do programa Massa Tarde Mix, né? Isso aí, e daqui a pouquinho tem a Marcela Alves também, tocando um bocado de R&B pra galera, fazendo aquele esquema bacana. Vamos que vamos então, mais uma super sequência Tarde Mix. Hoje, dando as suas tardes de sábado, programa Tarde Mix. Aqui, prontinho pra zoar. Programa Hard Mix está no ar, prestes a lançar.
ao som do Jacaré DJ, programado pra detonar. A Web Rádio, clássicos do funk. Funk.net. Melhor no futuro. Eu vejo isso por cima do muro de hipocrisia que existe nos judiar. Lá no ar, prate a lançar. Eu vejo a vida mais farta e clara, repleta de toda satisfação. E se tem direito do firmamento ao chão. Eu quero ter um amor. Qualquer pessoa que realizar a força que tem uma paixão. Eu
desejo, novo começo de era. De gente fina, elegante, sincera, com habilidade pra dizer mais sim do que o não. Hoje o tempo voa, voa amor, corre pelas mãos, pelas mãos. Eu não sei se senti, e não há tempo que volte a boa. Vamos viver tudo que há pra viver. Vamos nos permitir.
Você está ouvindo a Web Rádio Clássicos do Funk. Like models, 10 lines, big curves, and the energy glows. You'll be falling in love with the girl from Rio. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh.
write me a hello. I'm drowning in the blue of your eyes. Even if the love was hurting, I'll be yours, I'll be yours again. The fire is burning, give me more. Tell me what you feel, my você está curtindo o programa Tarde Mix. Apresentação e mixagens, Jacaré e Wesley DJ. É, ai, as antigas. Vamos lá. Maravilha, maravilha. É, rapaz, programa ao vivo é assim. A galera ainda assistindo pelo YouTube fica melhor ainda. Grande André Lopes está com a gente aí. Grande Rick, lá do Espírito Santo, também marcando presença aqui no YouTube. Valeu, meu querido. Forte abraço aí pra você, tá? Prazerzaço conhecer você aí. Sempre ligadinho com a gente aí. Um carinho enorme. Toda a galera do Espírito Santo com a gente aí, tá certo? Valeu aí a galera que tá no... Aí, Marcelo. Isso, tá tranquilidade. É isso aí. Tranquilidade, gente, ó, intervalinho rapidinho. Marcela Alves na próxima sequência, fazendo aí a sequência de R&B Charme aí pra galera aí, curtir aí muita coisa bacana, tá certo? Vamos lá, intervalinho, já já tem mais Tarde Mix, vamos lá. Se liga na programação da Clássicos do Funk.net. Segunda-feira, às 19 horas, tem o programa Baile do Magrinho. Terça-feira, às 20 horas, Electro Melody com Valdeci DJ. Quarta-feira, às 19 horas, programa O Clássico dos Charmes com DJ Betão. Logo em seguida, às 21 horas, Dance Mania com Alexandre B1. Quinta-feira, às 19 horas, Night Club com DJ Magu. Sexta-feira, às 20 horas, Sensibilidade com Marcelo Garcia. Sábado, ao meio-dia, Farofa Mix com Valdeci DJ. Às 16 horas, Tarde Mix com os DJs Wesley e Marcelinho. Às 18 horas, Na Batida Perfeita com Jonaí DJ. A festa continua às 20 horas com Hora Extra. Domingo, às 9 horas, Manhã Charmosa com Serginho DJ. Meio-dia, versão funk com Wilson DJ. 16 horas, Porão do Vinil. Essa é a programação da Clássicos do Funk.net. Prod Studio. Trabalhamos com gravação de voz e instrumentos, mixagens e masterização, produção de beats para trap e boom bap. Também gravação de sets mixados, gravação de vinhetas para DJs e comércio em geral. Produzimos sua capa para canal de YouTube e também plataformas de streaming. Contatos 22 99 602 8032 e também no Instagram @chprodstudio. Está com problemas em seus cabos e plugs? Agora chegou a sua solução. Cabos Brother. Manutenção para cabos e microfones e instrumentos musicais. Tudo para cabos e conectores de áudio. Preços especiais para as igrejas. Cabos Brother. Telezap 21 989 50 55 34. Cabos Brother. Falar com Wallace Saração. Tudo para cabos e conectores de áudio. Cabos Brother. Can I get your hand to write on this piece of lip? My feelings for you have always been real.
WV Som e Luz Digital High Tech. Há mais de 10 anos no mercado, trabalhando com som e luz e efeitos especiais para o seu casamento, festa de debutantes, bodas, eventos corporativos, com os DJs especializados para atender a sua festa. WV Som e Luz Digital High Tech. Ligue, marque sua visita 21 982 47 25 34. Direção Wesley Valadares. WV Som e Luz, fazendo a sua festa virar um espetáculo. Você está curtindo o programa Tarde Mix. Apresentação e mixagens, Jacaré, eu, Wesley, DJ, das antigas. Show de bola, show de bola. Esse é o programaço Tarde Mix aqui pela ClássicosDoFunk.net. Deixa eu chegar aqui, cara, tá vendo? Ah, cheguei ali, ó. Deu tudo certo, tá vendo? Olha só, Marcela Alves tá aqui com a gente, marcando presença aí. Aquele esquema super legal. Aí, Marcelinha adora falar quando a gente tá ocupado. É assim mesmo, não esquenta a cabeça não. Ah, tranquilo então, ó. Vai dar tudo certo, primeira sequência aí da Marcela Alves fazendo uma participação. Boa tarde aí, Marcela, mais uma vez. Fala com a gente aí. Boa tarde, galera. Mais uma vez aqui com vocês, né? Agora na Tarde Mix aparecendo pela primeira vez. Nervosa, gente. Ó, por favor, me perdoem e desculpe com qualquer erro que venha cometer. Nada, tudo tranquilo aqui. É uma brincadeira que a gente faz aqui, com certeza. Vem aqui, vem fazer visitar a gente. Tocar as musiquinhas não custa nada, né? Já vai pagar o cachê, gente. Tá tudo certo. É, ficamos devendo a vinheta dela, da Ondas do Som, cara. Pior que a gente tem até a vinheta dela que eu gravei lá pra ela. Não, mas deixa pra próxima, tudo certo? Ó, galera, se inscreve aí, canal da Marcela Alves. Muito bacana, muita música legal. Sempre ela coloca lá vários artistas da época do Melody, tá? Muita coisa legal no canal da Marcela Alves. Vai lá, Ondas do Som, não é isso aí, Marcela? Exatamente, canal Ondas do Som, chegando devagar pra vocês aí desde janeiro. Já e tem, aos pouquinhos tá crescendo. Já tem bastante galera inscrita lá, sim, hein? Eu tô vendo, tô a de A galera fiel, aí, tá todo mundo esperando uma live ao vivo. Visitar lá o canal do Wesley DJ lá, se inscrever, fica à vontade aí também. Não, com certeza, vamos chegar, né? E tá bom, certo. E como todo mundo sabe que eu sou iniciante, né? Vai acontecer erros, isso é normal. Isso é normal. Né? Só erra quem faz. E isso vamos aí, que vamos. Ao vivo é assim mesmo e a prática vem com a convivência do que a gente vai fazendo. Isso é normal. Exatamente. Tá? E a gente tá aqui sempre para auxiliar e dar força aos amigos que estão sempre com a gente somando, tá legal? Então vamos lá, primeira sequência aí da Marcela Alves, um pouquinho de R&B, fazer um programa clássico. Não deu tempo de fazer na primeira sequência, a gente chegou um pouquinho tarde, mas Marcelinho estava segurando a onda aí numa boa. Então vamos lá, para fechar o programa, já são 17 horas, 38 minutinhos, é isso aí? Então vamos lá, sequência aí com a DJ Marcela Alves. Fazendo você aí, está curtindo Clássicos do Punk. Every day feels like a weekend. Gotta find you and I'm seeking.
keep it real till the D.I.E. Okay, let's go. Let's go. I'm ready. Marcela Alves, DJ. Shorty looking right, but I was high and tired, so I ain't even bother trying that night.
Seen about a drink one day, thinking to myself some way, I gotta make up mine. Then I went to fantasizing, yeah, how I wanna get 2,000. I couldn't just wonder, so I gave her my number, said do you need a ride? Agitando as suas tardes de sábado. Programa Tarde Mix. If you just let me, girl, I'm sure you won't even remember that guy. And I know that you need, yeah, so you can come with me. 'Cause I'm with it, but whatever you wanna do, it's fine. I just want you to know that I'm here for you, girl, if you ever need me. So don't go thinking that it's the end of your life. No. Ondas do Som, com Marcela Alves. You want from me, this jealousy's gonna break up you and me. What more do you want from me? I give you all and you give me the third degree. Yeah, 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 yeah. Guess I must have been a you would just be cool and not be spying on me. Why you asking me these things? Well, you know I'm with my friends, but I'll be lying. No, no, things don't think so. Things. So what if we don't talk every hour? Sometimes I'm not by my phone. Doesn't mean that I don't
don't think about ya. Think you know you think you want from me. This jealousy is gonna break you and me. One more dream. What is it you want from me? I give you all, you give me the third degree. Yeah. What you really, really want now? What you really, really want? What you really, really want now? What you want from me? Wishing I would fail. Gave you my password. Oh no. You be checking on myself. Put it back so I can tell. Ooh, you got some nerves. Yeah, baby. Yeah, baby. I ain't cheating and you know it. Always tell you where I'm going. What good is trust if you don't show it? What is it you want from me? This jealousy is gonna break up you and me. What more do you want from me? I give you all, you give me the third degree. Yeah, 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 yeah. Oh, oh. What you really, really want now? What you want? What you really, really want? Oh. What you really, really want now? What you want from me? What you want from me? The way we made love.
tarde de sábado. Programa Tarde Mix. Wanted to break up, now you're calling me up. Just a matter of time, girl, for you wonder what's up. No need to explain, baby, I can see in your face. The real thing is real hard to replace, ain't it? You can try to play dumb, you can try to deny. You can say it's my fault, but you know it's a lie. You the only one that didn't think I was for real. Now I'm gone, tell me how does it feel? You miss me, don't you? You know you don't feel complete without your VVS gone. Fly back to sweets, got a GSM phone, still hard to reach. Cause the signal real low at the beach when you're tanning your knees. Who else will tell you bring all your friends? And on a scale of 1 to 5 is a 10 out of 10. Can we get it back now how it should have been then? I mean, we can do it again. Let's go. Just one night. Agitando as suas tardes de sábado. Programa Tarde Mix. The red light shining on you. You were sipping something simple while your girls were getting hammered. Maybe it was the tequila that had them acting so crazy. So maybe when they leave, I'll walk up simply to ask your name. Yeah, I'm curious to know how it feels to be with you. If you want me, what you do to me? You don't even try to look, girl, will you turn me on? If you want me, what you do to me? Oh, oh, what you do to me? Oh, oh, what you do to me? All the girls up in the club are wishing they were fly as you, cause they were looking at you just like me. And yes, they wanna do ya. Your dress up in the figure eight is really causing problems. Don't shoot me down like all the others. I'm the flyest one. Bartender, send two drinks to those girls. One of them I'm feeling, one of them seems jealous. She's a winner, wanna make her point guard. She'll be riding shotgun, gotta get her number tonight. I'm curious to know how it feels to be with you. If you want me, what you do to me? You don't even try to look, girl, and you turn me on. If you want me, what you do to me? Seems jealous, jealous. She's a winner, wanna make her point guard. She'll be riding shotgun, gotta get her number tonight. Oh,
hoje, dando as suas tardes de sábado. Programa Tarde Mix. Apresentação e mixagens, Jacaré, eu, Wesley, DJ, das antigas. Tranquilo, tranquilo, beleza, ó, sequência da melhor qualidade aí, a Marcela Alves lá do canal Ondas do Som, tá certo, a galera curtindo aí muito R&B, muita coisa bacana aí, tá certo, ficou legal, não ficou, Marcela? Fala aí. Então, poxa, ficou ótimo. Eu pensei que eu fosse fazer vergonha aqui, mas ficou, ficou bonitinho o negócio, ficou legal. Ouvi que a galera gostou aí. Valeu, André. Valeu, Rick. Tamo junto. Isso aí, show de bola. Então, o pessoal participando aí. E aí, eu estreando aí logo no canal no YouTube aí hoje, no Marcelinho. Ficou bacana aí a estreia do programa Tarde Mix. Lembrando que todos os sábados agora vai ser transmitido no canal do Marcelinho aí, Marcelo06, aí no YouTube aí pro pessoal curtir, tá certo? Então o pessoal fica antenado aí, é lá pela web rádio Clássicos do Funk e também aí no canal do Marcelo Garcia06. Aproveita, se inscreve, curte lá no canal do nosso amigo aí. E também, quem quiser, vai lá, se inscreva no canal da Marcela. Fala mais um pouquinho do seu canal aí, Marcela. Vamos lá, deixa eu aparecer aqui, vai lá, fala aí. Então, galera, primeiro deixa eu falar que eu tô tremendo igual uma vara verde, né? Porque primeira daqui a vez assim, tem aquela água gelada. Calma aí, Marcelo, não cai não, Marcelo, a gente tá querendo cair. Não tem uma cerveja não, só tem água nessa casa. Aí, Marcelo, tá vendo? Não, mas é sério, é claro, né? Fiquei nervosa, normal, primeira vez assim ao vivo, porque eu fico em casa treinando, todo mundo sabe que eu treino bastante, sim, né? Sim, sim, certo. Então, tem que acontecer, uma hora tem que ter aquele chutão, né? E vai, vambora, vamos fazer valer. A gente você já tá devendo essa visita a gente aí há muito tempo, mas tá tranquilo. Com certeza. Deu certo hoje, tudo certo. Não, e se acontecer algum errinho, galera, desculpa aí, porque é normal, às vezes, ao vivo é assim mesmo. Foge do compasso, vamos que vamos. Não é nada gravado, aqui é tudo ao vivaço, tá certo? Então... Não, eu vou voltar, pode ter certeza que eu vou voltar. Volta sim, você é sempre bem-vindo aqui com a gente, tá certo? Olha só, deixa eu dar um recadinho. Obrigado a você que ficou com a gente aí, acompanhando o programaço Tarde Mix. Valeu aí, Sueli lá de Brasília, Rick do Espírito Santo.
Isso, a galera que tá aí também no aplicativo aí da rádio aí, volta o BGzinho lá que vai acabar, Marcelinha, daqui eu tô vendo. Ai, peraí, só pra não esquecer, né? Fala, fala, Marcela. É, lance do canal lá, Ondas do Som, né? Meu canalzinho, meu não, nosso. Ondas do Som é nosso, né? Família, isso aí. É família, e quem quiser se inscrever, sinta-se bem-vindo, né? Traga a família, os amigos, e vamos que vamos, né? São músicas variadas, várias vertentes, vocês vão gostar. Isso aí, tem sempre um conteúdo muito bacana lá. Geralmente você tá postando no meio de semana aí as musiquinhas, né? Isso aí. Isso, geralmente eu posto de segunda a sexta. Isso, tem sempre conteúdo muito bacana lá, tá certo? Galera, um abração, fiquem todos com Deus, até sábado que vem, a partir das 16 horas, aqui pela ClássicosdoFunk.net, fazendo essa festa super bacana, aqui você curte as melhores músicas, com certeza, só aquele esquema bem familiar, música de qualidade, que a gente gosta de fazer. Continue aí na programação da ClássicosdoFunk.net, e até sábado que vem, a partir das 16 horas, aqui, grande abraço aí, Magu, Alexandre Cipriano, amanhã tem Porão do Vinil, hein? Aproveitar. Porão do Vinil aí, rapaziada, Celso, Alexandre Cipriano, Fábio Schumacher, Alexandre lá de Niterói, toda a rapaziada sempre fazendo aquela festa bacana, acho que a partir das 16 horas, se não me engano, é isso? Isso aí, a partir das 16 horas, então, rapaziada, curte lá o Porão do Vinil aí, na ClássicosdoFunk.net. Abraço, gente, fui, tchau, tchau, valeu! Eu fui!